Salve rapaziada, firmeza total. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Estamos começando mais um vídeo pesado. Dessa vez a gente tá com o um Polão aqui, mano, num lugar bem top, afastadão da cidade. Hoje a gente tirou o dia, mano. A gente tá de folga, tiramos o dia para aproveitar, o dia para gravar, trazer conteúdo para vocês diferenciado. Polo vai vir brabo para 2022. Estamos trazendo vários projetos. Já comprei várias coisas, rapaziada. Várias coisas para fazer o upgrade da mudança que eu vou fazer no Polo novamente. Tudo em casa, rapaziada. Vocês vão acompanhar. o Projeto vai ficar bala. Então fortalece, se inscreva, ativa o sininho e ruma 17 mil inscritos, rapaziada. Mano, tá vendo isso aqui, mano? Isso daqui é uma conquista muito grande na minha vida, cara. Nunca sonhei que eu ia chegar nisso aqui, mano. Nunca sonhei que eu ia chegar nisso aqui. Já fui desacreditado, mano. E olha onde eu cheguei, cara. Muitos me disseram que eu não ia conseguir nada na minha vida, que eu não ia conseguir um carro melhor, que eu ia ficar no meu voyage para baixo. Muito desacreditaram de todos os meus sonhos, desde quando eu tava mexendo no voyage. Desacreditaram de mim. Falaram que eu nunca ia vencer, que eu nunca ia conseguir reformar meu voyage, que eu nunca ia conseguir tirar meu voyage da, da garagem. E eu consegui comprar o meu Polo Sedan 2008, fazer muita modificação nele e tô com meu Voyage reformado, cara. Então eu tenho uma coisa para falar para vocês, rapaziada. Deus nunca colocaria um desejo no seu coração se você não fosse capaz de realizá-los, cara. Isso é bem verdade, cara. Se você hoje está passando por uma dificuldade na sua vida, acha que você não vai conseguir nada na sua vida, que você não vai sair dessa fase que você tá, essa fase ruim, essa fase que você quer sair, não tem como. Deus vai te proporcionar muitas coisas, cara. Nunca desista. Se você tem um sonho, cara, de ter um polo desse, se você tem um sonho de ter um Honda Civic, se você tem um sonho de ter um Jetta, de ter uma BMW, de ter uma Audi, cara, para muitos parece muito difícil, cara. Mas quando você acredita, corre atrás, você conquista tudo que você quer na sua vida, cara. Entendeu? Nunca desista, mano. Nunca abaixa sua cabeça pelas aquelas pessoas que falam que você não vai chegar, que você não tem jeito, que você não vai brilhar, que você não vai conseguir, que você vai conseguir muita coisa na sua vida, o que você quiser na sua vida você é capaz de realizar, porque pessoas, algumas pessoas conseguem e outras não, porque muitas pessoas desistem no meio do caminho, acham que não vai chegar e acaba abandonando, acaba não superando a dificuldade, acaba não pulando. Essa barreira que tem na sua vida e acaba tropeçando por ela e ficando por ela. Não, seja aquela pessoa que pule a barreira, por independente da crise, independente da, do estado que você esteja na sua vida, desde financeiro, desde depressivo. Cara, o mundo é lindo, cara. Se liga, o mundo é lindo, rapaziada. Então nunca desista, cara. Eu já fui muito desacreditado, rapaziada. Eu acabei acreditando muito nessas pessoas que realmente eu não ia conseguir sair. Eu coloquei na minha cabeça que eu não ia conseguir realizar o polo que eu sempre sonhei. E hoje eu consegui realizar meu Polo, deixar ele do jeito que eu sempre sonhei na minha vida inteira, cara. Desde agora eu sempre sonhei com esse carro, sempre sonhei em deixar ele assim, ó, nesse jeito que tá, cara. Isso aqui foi sonho, o Voyage do jeito que tá. Então eu falo pra vocês, cara, não desacredita do seu sonho. Deus nunca colocaria um desejo no seu coração, cara, se você não fosse capaz de realizá-lo. Você que tá me vendo aí, cara, você que tá desacreditado de você, não tem mais expectativa de vida, não tem mais ânimo para lutar por aquilo que você quer, porque nunca chega. Você trabalha, trabalha, trabalha. Você corre atrás, sim, nunca chega, cara. Uma hora vai clarear a sua vida. Só não desiste, cara. Vai para cima, que você vai chegar, mano. Você vai chegar, assim como eu. Vocês não podem desistir, mano. Trabalhem duro, trabalhem, se esforce, seja a pe melhor pessoa que você pode ser no seu, no mundo, cara. Seja o melhor pai, seja o melhor filho, seja o melhor esposo, seja a melhor esposa, seja a melhor filha. Não sei se você é homem ou mulher que tá me assistindo, mas os dois, os dois, vai me assistir, homem e mulher. Então, cara, ergue essa cabeça e vai para cima. Porque um dia eu também sonhei com isso aqui. Eu pensei que eu nunca ia chegar, mano. Pra muitos, podem falar assim, ah, mas o Polo, louco, um Polo aqui é fácil conquistar. É sim, cara, não é um sonho impossível. Mas, cara, pra mim, isso aqui nunca seria possível, cara, se eu não acreditasse. Nunca seria possível. Eu ia estar tá lá com meus 30, 40 anos. E eu nunca ia conseguir, cara. Se eu fosse pensar que eu nunca ia conseguir, se eu não corresse atrás, se eu não batalhasse para conquistar. E hoje eu conquistei aí meu carro, mano. Nossa, de verdade, rapaziada. Já chorei já muitas vezes pelas conquistas que Deus me deu. Deus, Deus nunca me abandonou e não vai te abandonar nessa hora que você tá aí, nesse estado que você esteja na sua vida, só nunca desacredite. Mano, acredite, rapaziada, acredite. Nada cai do céu, nada cai do céu, rapaziada. Vocês têm que correr, mano, correr atrás. Eu, com o canal no YouTube mesmo, já fui muito desacreditado também. Muitos me falaram que eu não ia bater nem mil inscritos, cara. Nem mil inscritos, rapaziada. Hoje a gente tá com 16 mil inscritos no canal e só tá crescendo cada vez mais. E vai crescer muito mais, cara. Muito mais. Eu tenho fé nisso, não vou desistir. Vou correr atrás, vou batalhar. Vou trabalhar igual louco para mim conseguir minhas coisas, para conseguir meus sonhos, cara. Eu tô correndo atrás dos meus sonhos. Muitos me criticam por causa do meu sonho, né? Mas eu tenho que acreditar. Rapaziada, nunca coloque totalmente sua fé nas pessoas, cara, porque ela tem o dom de decepcionar você, mano. Entendeu? A hora que você tá no momento que você tá crescendo na sua vida, as pessoas vai tentar puxar seu tapete, vai tentar te desmotivar. Então, você é a sua motivação, cara. Não espere nada das pessoas. Corre, at Corre atrás, rapaziada. Corra atrás desesperadamente, porque a vida passa muito rápido. Então, corra atrás, trabalhe certinho, seja honesto e mano, que você tem muito na sua vida para conquistar, cara. Você aí que tá desanimado, você que tá passando por um momento muito difícil na sua vida, não desiste, cara. Não desiste, rapaziada. Falo para vocês, uma hora vai clarear: se eu desistisse, eu não tava com 16 mil inscritos. Se eu desistisse, eu não tava com o meu polo. Se eu desistisse, eu não conseguiria de reformar meu voyage, cara. Se eu desistisse, eu não conseguiria estar tá onde eu tô hoje, mano. Então não desiste, rapaziada. Tudo é possível, cara. Tudo é possível. Basta você querer, basta você correr atrás, basta você acreditar em Deus, colocar toda a sua caminhada em Deus, toda a sua caminhada nas mãos deles, que ele vai te proporcionar muitas coisas boas, rapaziada. Seja a melhor pessoa desse mundo, vira o bem. Se você vê seu amigo crescendo, vai com ele, mano, pega na mão dele, seja o melhor pessoa que possa ver uma pessoa crescendo sem ter inveja, sem ter maldade. Que aí sua vida vai começar a andar para frente, rapaziada. É isso aí, mano. Eu vim mais para deixar uma mensagem para vocês. Já fui muito desacreditado, então decidi desabafar um pouquinho com vocês. Sei que vocês vão diferenciar, vai falar Pô, garra, mas isso aí nem é conteúdo para você trazer, mano. É sim, rapaziada, é sim. O meu canal tem que falar de altos e baixos, que já aconteceu na minha vida. E trazer uma motivação para vocês. Uma motivação aí que vai te proporcionar muitas coisas boas. Que você vai sair dessa zona de conforto. Que você vai ver o mundo de uma forma diferente que Deus tem muita coisa na sua vida, muitos projetos, rapaziada, muito projeto. E vai abençoar. Não desista, rapaziada, não desista do seu sonho, mano. Se você quer ser um youtuber, se você quer ter um carro, se você quer ter uma casa, se você quer ter um emprego bom, se você quer ser uma pessoa ótima, mano, comece agora, rapaziada. Comece agora. Corra atrás, mano, e faça valer a pena, mano. Faça valer a pena. Que você vai se surpreender, cara. Você vai se surpreender, rapaziada. Tamo aqui com o polão. Carro brabo. Vai vir muito projeto. Deus tá abençoando demais a nossa vida. Eu não tenho o que reclamar. E vai abençoar muito mais se Deus quiser. Então é isso aí, rapaziada. Fique com esse vídeo no coração, mano. Guarda esse vídeo no seu coração e escute o que eu tô falando, mano. Você vai brilhar também. Compartilha. Tamo rumo a 17 mil inscritos. Vai vir muito projeto brabo aí no canal. Tô fazendo já os projetos. Então acompanhe. Deixa muito like, se inscreva. Ative o sininho. E um dia a gente chega lá no topo lá do canal também, mano. Não vou desacreditar, vou lutar e vou batalhar pra isso, mano. Tamo junto, rapaziada. É nós e. Fui mesmo!